Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 11 de abril, terça-feira, vamos nos colocar na presença de Deus nesta oitava de Páscoa, neste tempo em que celebramos a Páscoa, a passagem de Jesus, a ressurreição do Senhor. O Evangelho de São João, capítulo 20, versículos de 11 a 18. Naquele tempo, Maria estava do lado de fora do túmulo chorando. Enquanto chorava, inclinou-se e olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentados onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: Mulher, por que choras? Ela respondeu: Levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram. Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhe: Mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era o jardineiro, Maria disse: Senhor, se foste tu que o levaste, dize-me onde o colocaste e eu irei buscar. Então Jesus disse: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. Jesus disse: Não me segures, ainda não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: Subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: Eu vi o Senhor, e contou o que Jesus lhe tinha dito. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, nesta oitava de Páscoa, nós vamos perceber claramente a palavra tentando nos mostrar os fatos, todas as passagens que revelam, né, o que aconteceu após a morte de Jesus na cruz. O que aconteceu? Então são vários relatos. Então são relatos de vários, né, evangelistas. Para quê? Para provar para nós, olha, cada um, né, ali foi podendo anotar, deixando ali as passagens, como aconteceu cada momento, cada experiência. Novamente, nós vamos ver esta visita ao túmulo, né? E eu fiquei pensando nesta passagem, tanto na de ontem, algo que nós fazemos até hoje, né? Como é comum quando o familiar morre, né? E aí as pessoas, elas vão fazer essa visita ao túmulo, muitas diante do luto que está vivendo, vai diariamente, com o tempo, né, vai mensalmente, depois vai em momentos de festividades, aniversário, finados, e dia dos pais, dia das mães, né? E, então assim, é algo que nós fazemos. Você percebe que a palavra mesmo, nós estamos falando de mais de 2000 anos. E está ali. O quanto que o sentimento que se tem não muda, né? Este sentimento, essa dor de não ter mais a pessoa, essa dor da separação. E ali, a palavra então mostra Maria, né, do lado de fora do túmulo, chorando. Ela viu então dois anjos, né? Os anjos perguntaram: Por que choras? Ela responde: Levaram o meu Senhor, não sei onde colocaram. Quando a tristeza é tão grande, a gente não consegue nem enxergar os anjos que Deus coloca junto de nós. Quando a tristeza é tão grande, a gente fica como que cego. No entanto, o que que acontece? Jesus aparece atrás dela. Ela reconheceu Jesus? Não. Ela acreditou que Jesus fosse um jardineiro.
É porque a dor, a tristeza, ela como que nos cega até mesmo para falarmos com Deus. Uma das coisas que também acabam sendo comum, não assim todas as pessoas, mas aquelas pessoas que não conseguem lidar como deveria lidar, ser lidado com a dor da morte. Um bloqueio da relação dela com Deus. Quantas pessoas que eu já peguei em confissão, padre, vim confessar, e muitas pessoas chorando, né? Vim confessar porque depois que eu perdi meu esposo, minha esposa, meu filho, né, minha mãe, meu pai, eu me afastei de Deus. Eu não conseguia mais rezar, eu não conseguia ir mais na igreja, né, eu meio que me revoltei porque eu não aceitei, mas hoje eu entendi. Né? Então passa aquele momento do luto, passa aquele momento, né, de elaboração, e ali ela consegue fazer uma releitura e entender. Não faz sentido eu brigar com Deus. E ali ela quer pedir perdão a Deus. Perdão, meu Deus. E às vezes eu falo, mas, poxa, justo no momento que você mais precisava, você vira as costas para Deus. Né? Jesus estava ali para cuidar de você, para, né, estar do seu lado ali, te proteger. Você briga com Ele. Mas tá bom, nosso Deus nos perdoa sempre quando a gente está arrependido, tá bom? Então, assim, mostra muito claro essa dificuldade de manter esse vínculo com Deus. Quando ela consegue enxergar que era Jesus, a alegria volta. E ela vai correndo anunciar em toda a cidade: eu vi o Senhor está vivo, né? Eu tenho a certeza de que essa pessoa que eu amo está viva, só não está aqui junto de mim. Eu tenho certeza que essa pessoa que eu amo ressuscitou, está no céu. É exatamente isso que a gente precisa entender. Né? Então, que essa passagem, que essa oitava de Páscoa seja uma semana para curar principalmente essa realidade do luto mal resolvido. Que essa passagem seja para você ressignificar, dar um significado novo, um entendimento novo. Padre, mas isso vai tirar minha saudade? Não. Saudade a gente continua, porque só se tem saudade de quem a gente ama. De quem a gente ama. Eu também sinto saudade das pessoas que eu amo que estão no céu. E muita saudade. Mas eu tenho certeza que essas pessoas estão muito bem ao lado de Deus. E é essa certeza que você precisa ter também. Ah, eu queria que estivesse aqui, como eu gostaria também. Mas quem manda é Ele lá em cima, não sou eu. Eu só agradeço. Pai, obrigado por essas pessoas que o Senhor colocou no meu caminho, que cativaram meu coração, né, que eu pude ali viver uma relação de amor. E eu peço que o Senhor cuide delas aí. Porque se eu os amo, o Senhor mais ainda. Porque foi o Senhor quem os criou. Então vamos rezar, né, colocando principalmente nesta nossa oração esta certeza. Esta certeza de que aquelas pessoas que fazem tanta falta aqui, deixam ali um vazio no nosso coração, elas estão em paz, elas estão junto de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe e guarde, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Feliz Páscoa, meu irmão. Música.